Will and Harley Marshall, as the earth beneath them trembled, lost their father through the door of time. Uncle Jack went searching and found the keys at last. Distribuição Focus Filmes. O Elo Perdido. Reparador. Versão brasileira Centauro. Os Marshalls não são como nós, ó sábio. Eles invadem nossa terra. Diga-nos, como podemos nos livrar deles para sempre? Há um pylon especial. Ele controla o sol. Como o sol vai nos ajudar a expulsar os humanos? Vocês terão o poder de destruir todas as formas de vida, vegetal ou animal, que vivem na superfície do Elo Perdido. E nós vamos triunfar? Aquele que é o mais brilhante não é brilhante. Aquele que é leve é pesado. Mais dois movimentos e eu te venço. Será o grande dia, mas ainda não me venceu. Isso porque você sempre encontra algum motivo para desistir do jogo antes que eu possa vencer. Muito bem, vocês dois parem com essa guerra civil. É um dia de descanso e relaxamento. Não temos muitos assim. Nem me fala, tio. Como está saindo, Chaka? Bem, depois vou jogar semente nos olhos do Spike. Chaka, da próxima vez que disser algo assim, veja se o Spike não está por perto. Tá bom? Uma espécie de labaredas solares. Rápido, pessoal, entrem. Vamos. Labaredas solares? Por quê? Eu não sei. O que podemos fazer é ficar aqui dentro e esperar que passe. E quando será isso? Não dá para dizer, Holly. Mas se demorar muito tempo, vai afetar todo o vale. Animais, plantas, tudo. Nós também? Teremos de esperar para ver. Chaka não gosta de labaredas solares. Thank you.
Stacks correm perigo com as labaredas solares, ó sábio. Os Isle Stacks estão a salvo onde vivem. E o vale? Ele voltará a ser nosso? Aquele que dominar o vale não precisa ser seu mestre. Está muito quente aqui dentro. Depois de um tempo, as paredes desse templo agem como um forno. Coitado do Chaka, ele está pior que nós com todo esse pelo. Eu vou dar água para ele. Não tem água. Não podemos ficar sem água. Não com esse calor. Bom, depois de um tempo ficaremos desidratados, fracos demais para nos ajudar. Eu estava esperando as labaredas pararem. É melhor ir buscar um pouco de água. Eu vou com você. Não, Will, não. Não faz sentido os dois correrem perigo. Fique aqui. Você está aí? Eu estava aqui esperando. Permita que me apresente. William Blandings. Mas pode me chamar de Blandings. De onde você veio? De onde eu vim? Eu estou aqui? Deixe-me ajudá-lo com isso. Venha logo. Vamos, não demore. Brigando por causa da água, sem dúvida. Água terrível seca, sabe? Eu sei. Na verdade, não há motivo para esse tipo de coisa, sabe? Deve haver alguma coisa que possamos fazer para remediar a situação. Oh, aqui está. Uma varinha de achar água. Excelente. Eles sentem o cheiro da água, sabe? Excelente. Eles sentem o cheiro d'água, sabe? Vão parar de brigar por um tempo. Como você fez isso? Nada demais, meu velho. Poço artesiano. Pronto para jorrar do chão. Então, como vê, eu estou só de passagem. Eu devo ficar aqui exatamente 6 horas. Nem mais, nem menos. Eu cheguei aqui ao meio-dia e devo partir às 6 horas. Durante este breve período, eu devo me esforçar para ajudar vocês o máximo que puder. Eu posso ajudar. Olha, Blandings, não quero que pense que não sou hospitaleiro, mas estamos com muitos problemas por aqui agora. Sim, eu sei. E podemos usar toda a ajuda que pudermos receber.
Acontece que não sabemos nada sobre você. Na verdade, não há nada a saber. Talvez ele seja amigo de Winsley Stack. Como sabemos que você não é um dos que começou essas terríveis labaredas solares? Eu não sou a favor de labaredas solares, mas essas são boas perguntas. Pretende respondê-las? Bom, fique tranquila. Certamente não farei nada que destrua sua confiança. Tenha a minha palavra. Eu vou responder qualquer coisa com a verdade. E também responder qualquer pergunta que me fizer, pelo menos enquanto tiver permissão. Permissão? Bom, todos têm que obedecer a alguém. Quem você obedece? Quem mesmo? Bom, deixe-me tentar pagar a sua agradável hospitalidade. Que tal uma bebida gelada para todos? Se eu pudesse escolher qualquer coisa do mundo agora, escolheria um milkshake de chocolate duplo. Senhorita Marshall, permita. Puxa! Chaka gosta. É muito bom. Muito bom. Obrigado. Puxa, eu não acredito nisso. Neste caso, eu não posso ajudar. Espera, eu acredito. Isso é ótimo. Obrigado. Mas antes de ir embora, se o tempo permitir, é claro, eu vou preparar uma refeição gourmet para todos vocês. Eu tenho tudo o que preciso aqui mesmo, na minha pasta. Mas primeiro, eu preciso seguir o protocolo e fazer uma visita aos Isley Stacks. Escute, Bendings, eu não sei o que você está fazendo aqui, mas seja o que for, sugiro que não faça isso com os Isley Stacks. Eles são malvados. E perigosos, particularmente com seres humanos. Não, isso não me preocupa, afinal de contas... Dever é dever. Bom, eu não posso deixar você ir sozinho. Eu vou com você. Seria ótimo. Sua companhia é bem-vinda. Tio Jack, e as labaredas solares? Oh, não se preocupe. Está vendo? Bom, de que adianta um guarda-chuva? Guarda-chuva? Will, chegou bem na hora. Eu vou com o Blandings ver os Isley Stacks. Isley Stacks? Ah, não, tio. Peraí. Eu quero ir junto. Não. Você fica aqui com a Holly e o Chaka. Um nesse calor já é suficiente. É a coisa mais estranha que já vi. Fora está muito quente, não dá para respirar e aqui embaixo é ar-condicionado. Fenômeno interessante, não é? Como milkshakes instantâneos. É. A cidade perdida fica logo ali. Os Stacks moram embaixo. É, eu sei. Eu achei que sim. Ah, ah. Parece que a Alice está ficando de mau humor com esse calor. Ela não tem uma memória muito boa, não é mesmo? Mas eu acho que na minha idade, a ingenuidade esperar gratidão, não é? Bom, gratidão ou não, parece que você terá de adiar a sua visita. Receio que não possa fazer isso. Agenda apertada, meu amigo. Eu sei disso e você sabe, mas receio que alguém esqueceu de contar isso para a Alice. Cuidado, acho que ela está querendo atacar. Acho que está na hora de uma ação rápida. Esse amuleto, ele cria uma espécie de campo de força. É verdade. Ele cria um escudo magnético invisível em torno de nós. É simples quando você pega o jeito. E funciona contra os Isley Stacks? Claro. É claro. É o que eu chamo de dar um belo passo em falso. É. A Biblioteca das Caveiras. Sabia exatamente como chegar aqui? Bom, eu devo admitir que tive certas informações prévias. Ah, o Cristal do Sol. Um instrumento de infinita precisão e beleza. Sem esta chave de cristal, esta terra... Acho que nossa sorte acabou de mudar. Não tem importância. É meramente uma bugiganga. Farei o que vim fazer e saímos. Mas não mostra que está com pressa. Você tem razão. Ah!
Atacar! Atacar! Salve-se, salve-se! Está tudo perdido! Fuja! Me aguarde, Blandings! Eu voltarei! Jogue ele no poço! 4:35. Só me resta 1h30. Ora, ora, como o tempo voa quando a gente está se divertindo. Os Slistecs não podem ficar com o Blandings. Eu sei disso. Não temos muito tempo também. O Blandings disse que tem de voltar às 6 horas, sei lá por quê. O que há de tão importante naquele cristal? De alguma forma ele controla o sol. Tanto o Blandings como os Slistecs estão dispostos a arriscar suas vidas por ele. São 4:45, precisamos fazer alguma coisa. E o que vamos fazer? Ei, Will, eu tenho uma ideia. Quando eu saí para buscar água hoje de manhã, percebi alguma coisa diferente no pântano. Diferente? O quê? Esse calor intenso tem algum efeito nos gases do pântano. É como se um relógio químico tivesse sido instalado com antecedência por essas labaredas solares. Tio, como isso vai nos ajudar? Eu tenho a intuição de que os gases que borbulham lá no pântano são como o gás natural que temos em casa, altamente volátil. Então o gás está no pântano e o Blandings na caverna dos Slistecs. Acho que nossas bolsas de água podem conter o gás. São de bexiga animal e não devem vazar. Eu só preciso colocar um bambu oco no pântano. Pôr o gás nos sacos e eles vão virar bolas de fogo. Isso. E você sabe como os Slistecs gostam de fogo. O que estamos esperando? Como é que eu fui me permitir entrar numa confusão como esta? Além disso, quero saber como é que eu vou me explicar quando voltar. Que fracasso. E você, fique quieto. Você comeu um Slistec faz menos de 1 hora. É o mais longo que encontrei. Ótimo, pode vir a calhar. Bom, as bolas de fogo estão prontas. Traga a sua tocha. Detesto ver esses fósforos acabando. E que opção temos? Muito bem, vamos lá. Will! Ah, incrível! Tá funcionando! Sim, e agora que sabe que estamos aqui, chega de silêncio. Blandings! Blandings, onde você está? Blandings, onde você está? Jack! Will! Aqui! Aqui no poço! No poço? É melhor pegarmos ele antes que aquilo lá embaixo o pegue. Onde você está? Blandings! Will! Jack! Vamos tirar você daí rapidinho! Jogue a corda para ele rápido! Rápido! Liguei a corda! O que você quer que eu faça? Passe embaixo dos ombros e dê um nó! Já fiz! Tá bom! Enquanto eu estiver te puxando, me ajude o máximo que puder apoiando as pernas na parede! Subindo! Slistecs, Toby, cuide deles. Eu tiro o Blandings. Eu nem posso dizer o quanto estou agradecido. Ah, deixe isso para depois. Precisamos tirar você daqui. Eu receio que o meu dever está na direção oposta. Mas isso é mais fundo que os túneis dos Slistecs. É, eu sei. Olha, arriscamos nossas vidas para salvar você. Do que está falando? Da minha missão. Sua missão? É, eu sou uma espécie de consertador. Um consertador? Uhum. De quê? Bom, neste caso, do sol. Eu sei que é difícil para vocês aceitarem, mas como eu disse antes, tudo o que eu digo durante esta breve visita é a verdade.
Aquele cristal que eu dei para vocês antes do meu recente dissabor, vocês ainda o têm? Claro que tenho. Fantástico. Nesse cristal, controla as labaredas solares que estão se mostrando tão incômodas para o Vale. Você quer dizer... É isso mesmo. Com a sua ajuda, eu vou recolocar o cristal no seu lugar apropriado e trazer paz ao Vale novamente. Vamos? Bom, você é o único que sabe para onde vamos. Sim. Parece um beco sem saída. Tem uma escada que leva a algum lugar. Não exatamente, meu jovem amigo. Onde será que eu coloquei aquela chave? Chave? Will, use the stacks. Cuidado! Vamos, Blendings, vamos. Eu não entendo. Rápido. Eu sei que ela está em algum lugar. Aqui está. Muito bem, você sobe. Tá bom. Tio, cuidado. Eu queria saber como é que o Slystack entrou aqui no Pylon do Sol. Isso tinha que ficar permanentemente fechado. Que horas são? 3 minutos para 6. Então, eu preciso correr. Cristal do Sol, por favor. Ah, toma. Obrigado. É, muito melhor. É, vamos sair agora? As labaredas solares pararam. E o calor acabou. Blendings, você conseguiu. É verdade. Sabe que horas são? Ah, sim. São exatamente 6 horas. Blendings? Blendings! Will? Ué, cadê ele? Ele estava aqui. Tio, olha. Ele disse 6 horas. Foi. Eu gostaria de saber, Holly. Realmente gostaria. Sabe, tio Jack, o Blendings disse que sempre falaria a verdade enquanto estivesse aqui. Pelo que sei, ele falou. Ele disse que nós vamos sair do elo perdido. Holly, isso é fantástico. E ele disse quando? Não. Bom, isso parece típico do Blendings, não é?